Meu Deus, deveria ter passado com vocês. Mano, acho que Pode pode ser ter areia, tá? rato, Pode ser areia. cuidado. Pode ter Mano, rato. cara, rato, sim. Pelo fundo, fundo, fundo. Dois céu. Pera um pouco, tá fundo com ele. Vamos, vamos. O último jogador vivo. Morreu o default. Bora lá, time! Clarão! Resta um inimigo. Alvo no chão. Caralho! Respeita a noite, tio. Aqui é história, caralho. Última rodada. Nossa, deste é. Tempo. Comprem o que precisam. Senão, vamos passar por otários.